Eita, pô! Salve, galera! Beleza? Motofilmadores do K diretamente de Londres, Inglaterra. Motoboy na íntegra, mais uma vez aí. Mais um videozinho pro quadro novo que vocês adoram. Queria agradecer vocês aí pela audiência nesse novo quadro, pessoal. De coração mesmo, bateu o recorde que eu pensava que nem ia bater, entendeu? Mais de 800 comentários, mais de 1.200 likes no vídeo. Vídeo de 57 minutos aí, nós bateu 8 mil visualizações. Você é louco, chueira. Vou botar a luvinha aqui. Pegar o chão. Hã? Tá piscando aí, tá gravando. Aí sim. Tem que andar, né? Filmar e gravar essas ruas aí, que... Esses povos doidos aí, esses taxistas fazendo merda o tempo todo. Esse é o Luciano, gente fina, trabalha com nós lá. Falou, vai com Deus. Ó. Luciano, gente fina. Isso aí é muitos anos de correr e conhece tudo. Então, rapaziada, estamos saindo aqui do centro. Acabei de sair da companhia. Estamos indo lá pra Bromley. Vou pegar o túnel. A gente vai pegar um trânsitozinho meio acelerado aqui agora. Descer aqui por. Luciano é bem, rapaz. O cara tem a tocada. Cachorro louco brasileiro. Aí sim, Luciano. Aí tem a tocada, hein, mano. Hã? Aí tem a tocada, hein. Costume, né? Muitos anos, né? Vamos ver se nós conseguimos acompanhar o Lúcio aí, rapaz. O Lúcio. Cachorro louco. Ai, ai, ai. Ah, porra, mano. Já fiquei pra trás, já não consegui acompanhar o cara, não. Vambora. Na Phaser 600. Vai escutando a musiquinha e vai filtrando no meio dos carros aí. De vez em quando encontra aí uns motoquinhos aí que empacam o trânsito. Tirando onda ainda, velho. Só o ouro, velho. Você brinca com essa bichinha, parece que você tá na scooter, né, velho? É. Tá louco. Sabe onde vai é... O espaço certinho, né? Não é acostumado com o cara é nada. Aham. Tirou o molão ainda pra vocês aí, galera. E minha moto é mais larga que a dele, rapaz. Ela é mais alta. A dele passa certo nos retrovisores dos carros, meu. Tirando fino. Você é louco. Vamos passar aqui, ó. Vai pra lá. Ele já foi embora, já. Começando a chover. Iu! Tá fora. Chove danada.
você anda bem, rapaz. Tô tirando o chapéu pro Lucas aqui. Ele vai lá pra Chelmsford agora, vai pegar a estrada. Vai viajar aí. Uns 30, 40 milhas daqui. Eu vou pertinho, eu vou aqui no lado ali. Eu só vou passar pro túnel que já sai lá em cima de onde nós quer ir. Deixando seu like, vai comentando aí. Aí sim, rapaz, aí agiliza o trampo. Depois manda pra mim, viu? Vou mandar, vou mostrar lá hoje no canal lá, beleza? Beleza. Pode pular de boa? Ai, pô. Aí. Beleza? Ó, você vai ver lá o jeito que você anda, rapaz. Eu falo, meu Deus do céu. Olhando de trás assim, você vê os finos que você tira, velho. Show. Aí agiliza o trampo, rapaz. É a diferença do motoboy brasileiro e motoboy inglês, né, rapaz? Aí, eu não vasto não. Tá louco. O motorista de ônibus foi fechando. Ele passou e eu não fui não. Ah, ainda dá uma olhada nas mulheres ainda. Aquelas olhadinhas nas novinhas. Limpar aqui pra ter certeza que vai ficar limpa a imagem aí. Eu tô indo lá no BR-5, passar pelo túnel ali. Você vai lá pro Homerton ali, pegar a 12 e vai embora? Pegar a 12 ali e vai embora. Aí depois da 12 você pega a M25, pedacinho, ou você vai direto nela? Eu tô com tempo, eu vou pela 12 mesmo. Tem sinal demais, né? Senão você anda muito. Aham. Uhum. Ali se estiver direitinho, essa hora tá bom. É cegado. Um dia eu fui pela 12 e arrependi, mano. Que trânsito danado, mas é a hora, né? Mas desse jeito aqui dá pra ir. De boa. Dá pra ir. É porque eu sou mais cabaço que eu sei, mano. Tá doido. Olha o Lucão aí na zona douradinha. Ele é mecânico de moto também, galera. Ele trabalhava na oficina ali, no Rodrigo ali. Olha. Ele é mecânico, aí ele falou, ah, cara, não tá pra pista mesmo, saiu a oportunidade de trabalhar com nós aqui, companhia legal, trampo de boa, entendeu? Ele tava de férias agora, foi pro Brasil, já voltou. Foi dar uma descansada lá. Olha, Londrina Futebol Clube Brasileiro. Devagarzinho, ó, sem passar o limite de velocidade, vai costurando, né? A gente ganha no corredor. Aí na frente, Lucião. Eita porra. E o Lúcio foi embora, rapaz, ó. O Lúcio é tocado mesmo, velho. O bagulho é. O cara é fera, mano. Falou, velho. Agora o bichão arrasga pra lá e eu vou pra cá. Motoboy na íntegra, mostrando pra vocês um pouquinho da nossa rotina, galera. Mas é isso aí, participação especial do meu brother Lúcio, mostrando como é que a gente costura o trânsito aí, entendeu? Estamos aqui em Shoreditch. Eu vou rasgar lá pra BR-5 lá fora. E o Lúciozão vazou. Vai com Deus, meu brother. Tamo junto. Espero que tenha gostado do videozinho aí. Passa pros seus brothers aí, pra sua família, pra eles verem como é que você anda aí. Você trabalha aí na vida louca.
Um salve aí a todo mundo aí. Os cachorros loucos espalhados nesse mundão aí, tamo junto. Vamos que embora. Agora eu vou na minha tocada aqui mais suave, na nave. E é eu que ando e o Luz que voa, rapaz.